Essa dieta de cérebro tá acabando com você. Não, não vem não. Você não vai me pegar não, tá? Ó, mas eu tenho uma dica maravilhosa pra você. Você entra no canal Cozinhando com Mari pra aprender receitas de pratos doces e salgados. Olha, você vai engordar rapidinho, tá? Não, não vem. Você não me pega. Fui! Oi, pessoal. Seja bem-vindo ao canal Cozinhando com Mari. Esse aqui é o canal onde você vai aprender receitas deliciosas, doces e salgadas com a nossa querida Mari. Oi, Mari. O que é que nós temos pra hoje? Oi, pessoal, tudo bem? Hoje nós temos, tem para hoje, linguiça assada com batata. Muito bem, Mari, linguiça assada com batata. E quais seriam os ingredientes? Os ingredientes são batata, nós vamos comprar umas 6 batatas aproximadamente, né? Porque a minha era pequena, eu peguei 6, mas se for grande, 5 já dá, né? Ok. E linguiça toscana, né? De boa qualidade. Isso, de boa qualidade. Quantas linguiças nós temos aí, Mari? Aqui temos 8, mas pode ser com menos também, né? Certo, menos ou mais, muito bem. E depois, Mari? É, cês, eu tenho manteiga derretida, tá? Pode ser margarina também, tá bom? Ok. E os temperos a gosto. Muito bem, temperos a gosto. Agora, bora começar? Bora começar, Mari. Então, vocês vão pegar a batata, cortar ela em 4, tá? Certo. Cortando as batatas em 4 partes. Bem. Pode ver que é bem prático, tá? Receitinha fácil, gostosa para almoçar aí no domingo. Com a família. Janta à noite. Pode ser janta, almoço. É. Que cai super bem, né, Mari? Isso. Muito bem. Aqui as batatinhas sendo cortadas pela Mari. De maneira prática. E você que está chegando agora no canal, tá? Visite os nossos outros vídeos aí. Temos receitas maravilhosas de pratos doces e salgados, tá? Fiquem à vontade. Geralmente demora meia hora no papel alumínio, tá? Depois mais meia para dourar. Meia hora no papel alumínio para assar, né, Mari? Isso. Pra muito bem. Agora é só temperar as batatas, né? Dá umas temperadinhas aqui, ó. Deixa eu cortar essa coisa. Certo. Um temperinho especial que eu faço aqui em casa. Que é com a base de água. Certo. Já joga em cima das batatas, é mais? Uhum. Muito bem. Esse temperinho meu que eu... A gosto, viu, gente? Esse tempero aqui é a gosto. Sempre tempero a gosto. Você vai experimentando, ver a quantidade que você pode colocar ou não. E aí vai dando uma mexida, né, Mari? É, vai misturando. Um tempero para concentrar bem, né, o sabor. Então, depois que a Mari misturar, a gente volta, tá? Agora é só vocês colocar essas batatas aqui junto com a linguiça. Do jeitinho que vocês quiserem. Então. Certo, você que faz a disposição das batatas junto com as linguiças, né, Mari? Isso, do jeitinho de cada pessoa. Certo. Uma receitinha bem simples, prática, muito facinha bom de fazer. Tá? Olha que gostoso, ó. Colocando já as batatas temperadas. Muito bem. Daí isso pode ser servido com arroz branco, né, Mari? Uma delícia também, né? Também, mas é, a batata já substitui o arroz, né? Pra que... É, tá, é meio light aí, ó. Assim já é o suficiente. Certo. Muito bem. Não tem problema que fique em cima não, tá, gente? Isso. Esse temperinho vai aqui em cima. Olha que simples, pessoal. Praticamente essa montagem já está finalizada, né, Mari? Uhum. Então, Mari, e agora? Pronto, agora vai colocar para assar, tá bom? Vai ficar meia hora no papel alumínio. Certo. Depois, depois mais meia hora só para dourar, tá bom? Aí depois que eu terminar aqui, eu mostro como ficou. Então agora 30 minutos com papel alumínio para... Pra assar e depois
mais 30 minutos para dourar, né, Mari? Isso. Então a Mari vai colocar no forno e daqui a pouco a gente volta, tá, pessoal? Até mais. Bom, pessoal, finalizamos aqui essa batata com a linguiça no forno, né, Mari? Isso, gente, ó, ficou uma delícia, batata assada com linguiça. Agora eu vou dar um pouquinho pro Bruno saborear, tá bom? Isso, pessoal, bora saborear essa linguiça com batata aí, eu venho já, pessoal. Saboreando essa linguiça com batata. Tá bom? Pessoal, que delícia, Mari. É uma delícia. Pessoal, faça na sua casa, vocês vão gostar. É um bom almoço de domingo, serve para uma boa janta também, pessoal. Essa batata e essa linguiça são uma delícia. Se você quiser acompanhar com arrozinho, então, fica muito bom. Bom, pessoal, daqui a pouco a gente volta para as considerações finais. Fui. Até mais. Bom, pessoal, finalizamos aqui a nossa linguiça com batata assada no forno, pessoal. Como vocês podem ter notado, está uma delícia, está um aspecto muito bom mesmo. E olha, pessoal, por gentileza, se inscreva no nosso canal, aperte o sino para receber novas deliciosas receitas, tá? Dê um joinha, tá? Participe do nosso canal, espalhe essa ideia, Cozinhando com Mari, e nós agradecemos muito, não é, Mari? Isso, gente, obrigado, viu, pelos inscritos, pelas visualizações, que Deus abençoe a todos, tchau, fique com Deus. Isso, pessoal, muito obrigado, fui. E o que é que a gente vai pedir, Cezinha? Que amor? Que like. Like pra quem? Dá like. Dá like pra quem?